Eu sempre corto o começo. Oi, gente! Hoje eu tô aqui pra experimentar os doces da Fini com a minha prima de novo. Experimentando Fini parte 2. A gente comprou, ela comprou na loja da Fini, tá? E a gente vai experimentar vários, tá? E aí eu vou falar pra vocês o gosto, se eu aprovo ou não, e eu tô morrendo de medo. Vamos começar porque é mais, pelo que a gente mais quer. Ai, meu Deus! Que é o vulcãozinho. Olha. Que é, não sei se é um marshmallow, gente, eu nunca comi nenhum. Nunca marshmallow vi. Que tem... Que é tem marshmallow, que tem um negócio dentro. Um, dois, três e... Ai, gostoso. Eu peguei a bolinha. Uhum. É bom. Tem gosto de chiclete. Quer prova? Aprovado. Muito bom. Pode comprar. Escolhe você. Estrelinha? Vamos na estrelinha do mar. Ó, a estrelinha do mar, que tem açúcar. Tá. Vamos lá. Um, dois, três e... Ai, que duro. Não tem gosto. Tem gosto só de morango. É. Tem um gosto de gelatina. Com morango. Gostoso, é aprovado. Uhum. Escolha. Tcham. Ó, tipo, é um tubinho. Ele não tem açúcar, tá? É porque tá misturado. E ele é de arco-íris. Vai. Uhum. Já. Tem gosto bem suave de cereja. Achou? É, um pouquinho. Tudo misturado. Ó. Tá aprovado. Gostei. É. Médio. É, não foi... Não, podia ser melhor, né? Podia. Vai escolher agora? Vai, agora você escolhe. A caveirinha. A caveirinha. Ele é sem açúcar, mas sempre misturado ficou com açúcar. Peraí, deixa eu pegar a minha. É uma gelatininha, tá? Na verdade, não vem com açúcar. Vai, um, dois, três e... Essa é dura, eu acho. Tem um negócio dentro. É isso, gente, tem coisa dentro. É rosa aqui e atrás é roxo. Eu gostei. Eu amei. Uhum. Que delícia, gente, amei. Aprovado, caveirinha. Uhum. Agora eu escolho. A morinha azul. Vamos lá. Tá azul dentro. Não é minha azul? Uhum. Oh. Eu gostei. Eu amei. Tem gosto de alguma coisa. Tem gosto de umas balinhas, sei lá. Aprovado. Muito gostoso, gente. Olha, olha agora. A morinha é toda colorida. Vai, agora essa morinha. Vai, um, dois, três e... Eu não tô sentindo gosto. Não tem gosto de nada. Não tem gosto de nada. Não gostei. Olha, não tem gosto de nada. De nada, de nada, de nada. Tipo assim... Sabe a lojinha do sabor? Então, verdade. Me decepcionei também. Não, não gostei. Não, não aprovo. Tá. Não, agora eu. Ha! Agora a gente vai experimentar o rolinho. Ah, achei que você ia escolher um morango. Esse rolinho que tem 1 quilo de açúcar. Ó. É um rolinho. Ó. É um rolinho assim, ó. Vem todo enroladinho. Cheio de açúcar, que é de blueberry. Se não me engano. Então, um, dois, três e. Azedinho. Gostei. Nossa, muito azedinho. Meu, outro coisinho tá daqui. Dá pra ler o outro, tá? Nossa, que delícia. Aprovado. É, ó, se
Se você não gosta de coisa azeda, não compre esse azulzinho. Porque é azedinho. É que a gente ama coisa azeda, como vocês podem ver. Agora vamos experimentar o que a Sabrina quiser. Sobrou o moranguinho só. O moranguinho? É. E a melancia. É, nossa, verdade. Cadê o meu de melancia? Vamos experimentar os dois uma vez, o moranguinho. Tem açúcar e moranguinho com açúcar. Tipo assim, é moranguinho, né? Ó. Esse sem açúcar. Esse aqui é sem açúcar. E tem um moranguinho cheio de açúcar. Vamos experimentar primeiro o que não tem açúcar. Mas o meu tá com bastante açúcar. Então dá uma chacoalhadinha. Um, dois, três e... Nossa, já ia com ele. Não é mole. Tem gostinho de morango. Eu não sei. Não tem muito gosto, sabe? Agora é com o açúcar, olha. Um, dois, três. Acho que vai ser melhor. É, mas gostosinho. É que não tem muito gosto. Eu compraria de novo. Compraria. Agora é do melancia, né? Agora de melancia. Melancia, que é tipo... É, acho que é uma gelatina. E aí tem a parte... Verde e a rosinha. Que... Vai. Um, dois, três e... Que duro. Ai, que delícia. Olha o cheiro. Igualzinho o Trident de melancia. Gostei. Amei. Eu vou de novo na loja da Fini, com certeza. Tá. É que eu nunca fui. Foi ela que foi e trouxe pra mim. Vamos combinar de junto. Gente, é, no meu coisa. Aniversário que tá chegando. Quem sabe, né? Experimentar o Fini parte 3. Quem sabe? Vamos deixar no mistério aí, né? Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado, porque vocês amaram minha prima, eu acho. Antes de clicar em gostei, comentar se você já provou algum ou dar uma sugestão, tipo, experimenta não sei quem, entendeu? Então é isso, se inscreva no canal. Se inscreva no canal, acompanha a gente nas redes sociais que vai estar tudo aqui embaixo. Beijo e tchau, até o próximo vídeo.